Pessoal, antes de começarmos com as notícias do Benfica, gostaria de fazer um pedido especial a todos vocês. Se ainda não estão inscritos no canal Notícias do Benfica, por favor, cliquem no botão de inscrição abaixo. Não se esqueçam também de deixar o seu like, comentário e ativar o sino das notificações na opção Todas. Assim, vocês ficarão por dentro de todas as atualizações sobre o glorioso Benfica. Obrigado pela sua participação e vamos lá acompanhar as novidades juntos. Aos 22 anos de idade, Henrique Araújo enfrenta um momento potencialmente decisivo para a sua trajetória profissional, após passagens pouco frutíferas em empréstimo pelo Watford e Famalicão, onde não conseguiu balançar as redes adversárias. De acordo com o periódico A Bola deste sábado, o presidente do Benfica, Rui Costa, mantém uma confiança inabalável no potencial do jovem atacante, mesmo diante desses desafios. Ele não descarta a possibilidade de Araújo integrar o elenco na próxima temporada. Entretanto, conforme relatado na mesma publicação, essa fé não é compartilhada por Roger Schmidt, que, vale lembrar, o escalou em 14 jogos na última época antes de indicar que não contaria mais com sua contribuição. Araújo já tem conhecimento de que não permanecerá no Clube Minhoto e agora aguarda orientações sobre seu futuro próximo. Ele está ciente de que, se Schmidt continuar no comando do Benfica, é altamente improvável que tenha sequer uma chance de participar da pré-temporada. Conto com a participação e apoio de cada um de vocês para fazer deste canal o melhor lugar para as últimas notícias e análises sobre o Benfica. Juntos, vamos construir uma comunidade apaixonada e bem informada. Obrigado por fazerem parte disso.